maravilhoso dia a todos. E hoje na porção da palavra, Hesed Emet Avon, Ira Adonai Sur Ra. Pela misericórdia e verdade, a iniquidade é perdoada. E pelo temor a Adonai, os homens se desviam do pecado. Provérbios 16, 6. Na paraxá dessa semana, Mishpatim, aprendemos hoje sobre as leis sobre o suborno, respeitar a terra e lembrar das festas do Eterno. Vivemos em um país com fama de jeitinho, e esse mesmo jeitinho onde aceitamos gambiarra, mas não aceitamos derrota, existe adulteração de coisas e pessoas, e é clara e explícita. Devemos lembrar que o Eterno esquadrinha o coração, por isso, quando pensamos que ninguém está vendo, sim, nesse momento que Ele está presente. Tudo que vai e volta, tanto o mal quanto o bem. Shalom!